pessoal! Eu sou a Dona e essa é a Lilica, minha melhor amiga. Vamos repilicar? Hoje a gente vai contar a história do Contador do Tempo. Vamos até lá, Zeb? E ele é um vulcão contador do tempo de um jeitinho só dele. Ele não avisa as horas, segundos, essas coisas. Ele avisa que tá na hora de brincar e de voar. E é o Guido ancião que cuida do tempo. Quer ver como ele faz? Ele tem poderes que fazem o vulcão funcionar. E até cria um céu de nuvens de algodão doce. Delícia! O mundo Ripilica é um mundo infinito onde tem lugares, coisas e seres incríveis. E a gente vai mostrar tudinho pra vocês, combinado? Tchau!